O profeta foi perseguido, assim como seus seguidores. Parece que isso foi abandonado às pressas. Será que os soviéticos encontraram alguma coisa lá embaixo? Tem água lá embaixo. Parece ser bastante. Uma moeda com uma imagem de cidade estampada em ouro. E aqui está o profeta. Provavelmente era a moeda oficial de Kitej. Tem água lá embaixo. Parece ser bastante. O ícone do profeta, forjado em ouro. Os ferreiros da cidade começaram a desenvolver seu próprio estilo, mas é semelhante ao estilo bizantino. Isso deve ser parte do mecanismo. Vamos ver. Está erodindo tudo. Neste ritmo, não vai restar muito em algumas décadas. É uma cisterna.
Marcas d'água na parede. O nível muda. Conseguir nadar agora. Isso. Funcionou.
escrito antigo sobre as dádivas da terra.